que é velocidade, né? Você vai pousar aí com botar 50 e poucos nós, né? 50 e poucos nós dá 100 km por hora. Não consegue ficar numa árvore. Vai dar uma pancada violenta. Então na água é sempre melhor. Procura botar na mais possível perto da margem, né? Que é pra você já tá aí, já chegar na margem. Se você sair sangrando, você vai atrair piranha. O jacaré nem é tão agressivo da Amazônia. Ele é igual o crocodilo. O crocodilo é mais agressivo. O jacaré, ele, como tem muita comida, ele não é uma coisa assim que bateu na água, ele vai. Se você entrar num igarapé que tem jacaré, eles se afastam, sabe? Agora se você tá num lago super povoado de jacaré, tem muita disputa por comida, pouca comida, aí qualquer coisa que mexe já interessa. Aqueles skins que volta no avião, é muito difícil colocar nesses aviões assim? Pra pousar na água? Ah é, porque tem que ter uma adaptação violenta. É, né? É. Muita coisa ali, cara, dinâmica, tem que... A maioria dos aviões você vê, inclusive, tem um leme maior amplitude pra poder coordenar. Exatamente. A pista é lá, ó. A gente pega na pista.